O Papai Noel chega e com ele a esperança de muitas cartinhas escritas pelas próprias crianças. Escreveram pedindo um presente de Natal. O Pedro pediu brinquedos, mas queria também um panetone. Como que você ficou? Como você está se sentindo? Feliz. Cada cartinha foi escrita com até 3 opções de presentes. O Cauã pediu uma pipa e um carrinho de controle. Ganhou, além dos brinquedos, roupa e um par de tênis. Muito legal. Papai queria dar obrigado ao Papai Noel, mas só que não tá aqui. Mas Papai eu Noel adorei. Tá aqui, sim. Cadê o Papai Noel? Não Como sei. Você ficou? Feliz. Os pedidos foram variados conforme o desejo de cada um. No total, 107 cartinhas foram escritas. E olha aqui quantos brinquedos chegaram. Resultado da solidariedade de várias pessoas que pegaram as cartinhas e compraram os brinquedos para as crianças. O objetivo do nosso projeto, né, o nome dele é Empurrãozinho. É que a gente dê um empurrãozinho para a realização do sonho deles e também aproximar, né, as famílias umas das outras. Porque muitos aqui só vão ter essa oportunidade do presente de Natal através do projeto. A Vera adotou as cartinhas e distribuiu entre os amigos do trabalho. Ela conta que o irmão adotou 40. Ela contribui com o projeto há 4 anos e esta foi a primeira vez que teve a graça de ver o brilho nos olhos de cada criança ao receber o tão sonhado presente. Muita emoção, muita gratidão por todos que sempre me ajudaram e eu acho que isso vale a pena. E gratidão é o que sentiu cada criança. O Cauã achou que não teria tempo de agradecer. Não seja por isso, Cauã. Olha quem voltou para te ouvir. Cauã, fala o que você queria falar para o Papai Noel. Obrigado. Por nada, meu querido. Você foi uma boa criança durante o ano. Mereceu, viu? Continua assim. Tá. Rosana Carvalho, para a Rede Vida de Televisão.